Aí pessoal, estamos aqui hoje na fogueira. Vamos contar aqui uma coisa pra vocês que então, esse mundo está muito cruel, esse mundo está muito sujo para quem está vivendo nele. E vamos passar a falar pro Emílio, que o Emílio tem muita coisa pra falar, ele é muito experiente. E cara, eu queria falar sobre a porra Hã? Eu queria falar sobre a porra dos bagulhos que eles falam dessas paradas de signo, cara. Isso aí é uma putaria, cara. Eu só queria falar sobre o signo do Ares. O signo do Ares é pra você tomar cuidado, cara, que sua mulher encontrou o pau aqui e você está ficando com o cu expurgando. A metade do seu cu tá pro lado de fora. Seu cu já tá expurgando, já tá. Daqui a pouco você tá do cu virado ao texto. Vai parecer que não se importou. 8 bolinhas enfiadas no seu cu. Só isso que eu tenho a dizer. Mano, por isso aqui. Porra, cara, só tenho a dizer sobre os copos aí, que eu só quero dizer sobre um signo que muitos pensam ser um signo de bravura, de força, que é o signo do touro. Porra, cara, mas é de bravura, mas quando encontra uma mulher macha, quando vai dar uma trepadinha, ela que domina e dá várias dedadas no forebs do marmanjo do signo do touro. E depois vai lá pegar um ônibus e o marido de touro acha que vai trabalhar e dá pro trocador em cima da roleta. E cara, isso que eu tenho a dizer, signo do touro é um signo forte, mas é um signo de pão no cu, porque sua mulher te trai muito e fico decepcionado com esse signo. E vou passar a palavra aqui para meu brother Black. Pessoal, vamos dar assunto. Vamos falar sobre o tempo. Amanhã vai vir uma frente fria mesmo. Que vai vir vários cramunhões que vão entrar no cu das pessoas. Então, use mods no Bituin. Eles podem entrar lá dentro. E lá é quentinho. Cara. E aí, pessoal, então vocês têm que tomar muito cuidado, porque eu vi muitos cramulhões, vão pegar vocês dormindo, vão entrar no seu cu. E é isso aí, pessoal. Use mods no cu. Reforce meia hora. Beleza? Queria mandar um abraço para todos os nossos fãs, cara. Para todos Porra. aí, todos os amigos Porra, aí de cara, Santa Catarina, de Jetibá, de Santa Leopoldina, cara. Queria É. mandar um alô para Cariacica, Viana, cara. Porra, Pra beleza. Serra, Coração Serra, valeu. E cantar uma música aqui para alegrar a galera. Vai mandar um beijo lá pra Salvador, cara. Pra Salvador, cara, lá, Paraná. pra Queria aqui cantar uma música pra galera. Porra, cantar uma música aqui, como vocês vão cantar? Canta aí, você que é um cara. Vamos cantar aqui, porra, essa música, cara. Cantar uma música bem, Toque. Toque. Vamos, tá tocando bem? O dia que eu saí de casa. No dia que eu saí de casa, minha mãe me disse, filho, tua mãe, meu cabelo, todo em meus olhos. Que isso, pai? Menino, você é muito feio, sua cara é amassada, sua boca é torta, os irmãos no bituinho, seu cursinho está verdinho, tua bunda suja pra lá. Só isso que tem a dizer. Meu senhor, valeu. Ponte, cara. Ponte. www.ponte. Alô. É nóis.